Fala galera, tudo bem? Mais um vídeo do canal. Hoje eu vim curtir a natureza. Hoje está um dia bem gostoso. Parecia que ia chover, mas não choveu. O tempo se abriu de novo um pouco. Só está um pouco meio nublado lá para frente. Mas está gostoso. Olha que maravilha. Olha que linda. Que natureza. Olha que linda água. Olha, transparente. Você consegue ver o fundo ali, ó, as pedras no fundo, ó. Olha que lindo. Olha o som dos passarinhos cantando. Olha que lindo. É bom para descansar aqui, ó. Você senta nas pedras aqui, ó. Fica só curtindo, ouvindo os passarinhos cantando. Muito gostoso, viu? Olha que lindo. Olha. Olha como a natureza já mudou já. Porque aqui nós já estamos no início da primavera. E olha como já ficou tudo verde já. As plantas. Olha os patos ali. Olha que lindo, galera. Olha que paisagem maravilhosa. É que eu tô na Europa, Suíça, né? Onde eu moro. Olha que maravilha. Que lindo. Aqui é um lugar que tem muitas pessoas aqui. Final de semana, vem curtir aqui, vem andar. Anda com cachorro aqui. Muito gostoso aqui, viu? Olha que lindo, pessoal. Olha, aqui é um caminho que você pode até lá na frente, lá, andando. Olha que bacana. Olha que bonito.
Olha como tá lindo o céu. Até tem uma bioma ali, ó. E voltando aqui, pessoal, olha que lindo, olha. Então, para lá, aquele lado lá, tá um pouco nublado, ó. Pode ser que chova à noite, né? Olha como tá lindo. Olha que linda. Olha aqui, ó, nesse caminho aqui, tudo tem um banco, um banquinho desse daí, ó. Você pode sentar ali e fica só curtindo a natureza. Bacana aqui, ó. Aí senta ali, imagina, sentado ali, ouvindo os barulhos do passarinho, cantando. Ó, grilo. Bem relaxante, viu, pessoal? Olha que da hora. Olha. Uns patos ali, ó. Olha, aqui tem uns caminhos aqui, ó, que você pode descer. Aí fica nas pedras aqui, ó. Olha que da hora. Aí senta ali e fica só curtindo. Olha que da hora. Então é isso daí, galera. Você que não é inscrito no canal, se inscreve. Deixa o joinha, compartilha o vídeo. Tá, deixa nos comentários o que vocês estão achando aí. Tá bom? E fica aí com essa paisagem maravilhosa. E até o próximo vídeo aí. Meu dia de europeu.